intuito do Acelera Varejo é ter pessoas que contribuem, que compartilham conhecimento. E acho que fizeram de uma forma brilhante, então é uma forma de agradecimento, tá bom? Obrigado para vocês que ajudaram tanto a gente e abrilhantaram essa tarde. Valeu. O AB conseguiu se reinventar, fizemos inúmeras lives, muitas discussões nos grupos também. O AB contribuiu muito para esse momento desafiador que o varejo passou e continua passando. Mas a ideia é a gente falar sobre um report que a gente lançou recentemente para o mercado. Que o varejista que não conseguiu desovar os seus produtos e dos seus pedidos anteriores, ele está muito abastecido. Cada dia enfrenta uma guerra diferente, agora a gente está na guerra do produto. Hoje a gente tem várias soluções para pagamento online e offline e também temos soluções de banco digital. Acho que o advogado e o contador nunca foram tão importantes na vida da empresa e para dar esse auxílio para o empresário. Eu quero destacar, como eu falei da última vez, a campanha que a gente fechou com a V, exclusivo para esse mês, que é o app do consumidor. E quando a pandemia veio, eu tive uma preocupação muito grande que foi de salvar os meus negócios, que hoje são 5 negócios, e salvar principalmente os meus franqueados. Na nossa última live aqui do Acelera Varejo, né, eu fiquei pensando, poxa, como será que a gente consegue trazer e voltar, retornar aquele espírito do nosso encontro do jockey, tomando um vinho, comendo uma pizza e trazer isso aqui para esse mundo virtual, né? E aí foi aí que eu tive essa ideia aqui de fazer esse encontro, né, com vinho, com pizza e trazer um conteúdo interessante. Vou perguntar aqui para todo mundo que está assistindo essa live. Qual era o nosso sempre só seu grow acumulado até antes da pandemia? Todo mundo vai falar de core. Agora, se eu pergunto para todo mundo que está aqui nessa live, qual era a frequência média de retorno do consumidor antes dessa pandemia, pouca gente vai saber responder. Mas a loja que mais vende não é a loja que necessariamente mais coloca a gente para dentro. É também a loja, e principalmente a loja, que mais faz o cliente voltar. Obrigado, valeu, boa noite, galera. Até semana que vem. Valeu, boa noite. Até o Rafa, até a gente.